about strange sounds being heard in the atmosphere. People around the world and here at home have reported hearing some bizarre noises. Some strange noises heard around the world the last few weeks has people buzzing, especially on YouTube. Clips posted from Arizona to England and right next door in Manitoba, all showing folks alarmed by what sounds like a noise straight out of a science fiction flick. They've happened here and across the country. Mysterious booming noises that for the most part have gone unexplained. Recentemente, várias pessoas ouviram sons estranhos sendo emitidos do céu. So crazy, man. Where's that noise coming from? Não somente no Brasil, mas em várias cidades e países do mundo inteiro. Mas o que seriam esses sons? Anjos tocando as trombetas anunciando o início do apocalipse? Seria um fenômeno natural? Ou apenas montagens, histeria coletiva? Fique com a gente que hoje vamos te mostrar 3 casos de sons aterrorizantes captados por seres humanos ao redor do mundo. Se você abriu as redes sociais nos últimos dias, deve ter se deparado com um monte de gente falando de um tal de barulho no céu. No Twitter, o termo atingiu o primeiro lugar nos Trending Topics e virou o assunto mais comentado nas redes entre brasileiros. Mas o que seria isso? Para alguns, seria o fim dos tempos, a volta de Jesus, pois várias profecias já vêm se cumprindo no decorrer das últimas décadas. Especialistas no assunto, entre elas a professora pós-graduada em física, Bruna Ignazuk, o forte barulho tem ligação indireta com a pandemia do Covid-19, uma vez que os níveis de poluição diminuíram em virtude da menor atividade das pessoas pelo mundo todo. Pode ser que com menos funcionamento das indústrias, uma quantidade menor de poluição na atmosfera influencie a movimentação de gases, conta a especialista. Já sobre o que ocasiona o tal som, Bruna explica que, por mais curioso que possa parecer, o som apocalíptico é natural, apesar de raro, e há registros do mesmo desde 2012. Em uma tarde de inverno de 2012, barulhos estranhos, vindos do céu, tiram as pessoas de casa. Estes sons são gravações reais, feitas com celulares e câmeras de vídeo. Alarmes de carros disparando, pessoas gritando, pratos quebrando. Ninguém sabia o que estava acontecendo. Foi um caos. O som ocorre quando gases entram em contato com mudança de pressão atmosférica, como acontece quando o ar sai de uma bexiga cheia ou de uma panela de pressão, explica. Surgem teorias de que sons bizarros como este podem vir do espaço, mas o Serviço Meteorológico norte-americano tenta explicá-los como um trovão excepcionalmente forte. Olhando os relatórios climáticos, é extremamente improvável que tenha sido um trovão. Não havia diferencial de temperatura, não havia frentes de pressão. O que quer que o fenômeno seja, sua origem não é humana. E ele se espalha. Testemunhas gravam o som na Austrália, na Ásia, na Europa e nas Américas. A análise de dados meteorológicos descarta qualquer fenômeno climático conhecido capaz de causar esse tipo de som. Cientistas em busca de uma explicação natural descobrem que o fenômeno parece coincidir com a aurora boreal. As luzes do norte tendem a surgir como reação ao bombardeio intenso de radiação cósmica. A aurora é uma janela para o espaço. Algumas pessoas afirmam ouvir sons ao mesmo tempo, então existe uma coincidência de fenômenos, mas nós não entendemos o mecanismo. Então a causa disso é um mistério. Outros especialistas concluem que o barulho seja por causa de corpos do sistema solar, como os chamados aerolitos. Podem penetrar na atmosfera, deslocar-se no ar e causar ruídos, mas nesse caso ele diz que o som seria impossível de ser ouvido.
E se fosse um asteroide, você até poderia escutar o barulho, mas ele não ficaria se repetindo, afirma. Heidel diz não ter noção do que seja esse estranho barulho, e qualquer avaliação agora não passa de teoria, e só poderia ser feita a partir de estudos. Contudo, ele atesta: digo que as pessoas podem ficar tranquilas. Não temos conhecimento de nenhum evento, nem da possível ocorrência de um evento astronômico ou meteorológico que possa vir a acontecer. Isso não é nada perigoso ou preocupante, conclui o especialista. Muitos mistérios ainda rondam o nosso planeta. E aí, qual deles você mais gostou? Comente livremente aqui embaixo e não esqueça de deixar o seu like. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Nos vemos no próximo episódio do Universo Paralelo. Tchau! No nosso vídeo anterior, nós falamos sobre 3 serial killers que transformaram suas vítimas em comida. É só clicar aqui em cima para conferir.